deck. Uma espiritualidade da Eucaristia, quando nos alimentamos, uma caminhada que fazemos. É Jesus que caminha à nossa frente, queremos iniciar, rezando com esse canto, canta junto. Porque eu trouxe gente, o mundo nunca mais parou. E o mundo nunca mais parou. O mundo nunca mais parou. Enfim, pedimos que o Senhor nos abençoe a todos, especialmente aqueles e aquelas que você lembra agora, traz presente agora no seu coração.